Olha só, acabei de chegar aqui no, na localidade Cocos, que é município de Batalha, Piauí. E a dona Alice, acaba de sair daqui para a horta. Para quem não lembra, a dona Alice, já gravei dois vídeos, foi mais. Postei nessa lida da horta, que já faz muito tempo que você cuida dessa horta. Como é que vai, dona Alice? Tô bem. Tranquila, feliz? Tô tranquila, trabalhando, graças a Deus. Apressada, né? Uhum. Quem foi que lhe pediu o cheiro verde? É a vizinha minha, a mãe Mariazinha. Aí tá levando mais adubo aqui. É. Com o seu neto. É o neto? É. Pode tirar. Quem é que tá lá? É o seu Chicó. Ah, sim. Tá no, na área dele lá. Sei. Faço ligeiro a coisa. É mesmo. E aqui é a sua casa de apoio, né? É. Que você dorme, você sonha, você descansa. Porque você não descansa, né? Artifício. É difícil. Eita, mas deu cabaço aqui, ó. É, é o machista de cabaço. Sei. E aqui está a horta. Novamente aqui na horta da dona Alice. Vixe. Viu como ela tá bem? Tá ótima. Ele brinca desse jeito mesmo. É, mas é pai e filha? É não, são amigos mesmo. Ah, sim. Ó, o canteirinho agora que tá nascendo com ele. Sei, dona Alice aqui está, tá feliz, tá tranquila. Tem mais de 60 anos. Portanto, na atividade direto, a energia que eu vou lhe falar. Você parece a avó de Lousa, não se aquieta nunca. Não aquieta não. A sua idade é? É 64. Vou fazer 65 agora, no dia 25. 25 de outubro, de dezembro. Ah, entendi. E desistir das hortas nunca, né? Não, nunca, nunca, nunca. Está aumentando. Está aumentando. Vou tirar aqui a cebola rapidinho. Ah, sim, pode tirar. Foi alguém que veio comprar, foi? Foi. Ah, sim. Mandou a mensagem para o menino me deixar. Ah, entendi. Pelo WhatsApp, né? Uhum. Você já tem seu WhatsApp já? Eu tenho não. É só a minha neta que, ah, que me deu o recado. Aí quer dizer que do outro lado é outros donos, né? É, outros donos. E aquele tanque não tem peixe ainda? Tem, as piabinhas. Ah, as piabinhas. Que é da onde abastece aqui a horta. Pois é, minhas fotos têm andado muito longe. O pessoal tem lhe dado notícia que ele viu na internet? Tem. E vai ver de novo agora, agora viu? Agora depois da que mataram minha filha e a menina botou na internet, o pessoal todo viu. Mataram sua filha? Mataram a filha minha. Aonde? Lá em Mato Grosso. Não tô sabendo disso. Ela tá com mais de 3 meses. E o velório foi aonde? Lá mesmo? Foi aqui. Ah, veio pra cá. O marido dela trouxe. Uma... Mas o que foi? Assalto, foi? Foi assalto, ela foi reagir. Meu Deus, eu não sabia que era, eu soube por alto, mas não sabia que era sua filha. Foi a minha filha. A mais velha? Sim, a mais nova. E aí o esposo viu, ficou pra lá mesmo? Ele tinha acabado de sair, ela ficou lá no restaurante dela. Sofri tanto que até meus canteiros foi quase de água abaixo. Agora que eu estou começando de novo. Ah, entendi. Foi de tristeza. Triste demais. No entanto que eles tinham um restaurante lá, né? Era, tinha. E era dos melhores, acho que mais é inveja. Escute aqui, mas ele tinha filhos, tinha? Tinha não. Não tinha filhos, não. Né? Ela era ligada, tá? E é o filho dela e a mocinha que tem casa. Que ela deixou comigo. Ah, então tinha filhos? Tinha, ela tinha filho. Agora ele não. Ele era cabra novo. Se... Ah, sim, no segundo se casamento. Se engraçou dela lá. Entendi. Ele é de lá. Mas aí eu fiquei muito satisfeita que ele fez esforço e trouxe ela pra cá. Sei.
Mas esse filho do primeiro casamento dela, relacionamento, estava com ela lá ou estava aqui com não, você? Estava aqui, sempre deixou comigo. Ah, sim, sim, sim. Há 8 anos que eu cuido dele. No entanto, eles têm mais você como mãe do que ela, né? É. Sei. Mas sempre se falava, ela ajudava, mandava dinheiro para nós. Então, o filho dela também é? É. Ah, só ele ali, né? Só ele e a menina, é só um casal. Sei. Entendi. Mas sei que é sofrimento. Eu não esqueço nem um minuto. Eu trabalho aqui, tem hora que eu choro, me lembrando dela. Tão disposta, tão trabalhadora. Tão nova, ela tinha quantos anos? Ia fazer 25 anos, ou 35 anos, ela não tinha feito ainda não. Nossa, jovem, jovem. Fez agora jovem. No dia 22, este 22 de outubro? De setembro. Ah, sim, setembro. Tá longe de 22 de outubro. Tá longe. Aí a senhora faz aniversário em dezembro? É, em dezembro. No dia 20? Dia 25. Olha! Dia de Natal. Fazer duas festas. Eu tava até pensando em deixar ela fazer um aniversário. Ah, não. Você já fez seu aniversário alguma vez? A menina fez uma vez, surpresa pra mim. Você gostou da surpresa ou não? Gostei, foi muito bom. Mas eu não gosto de surpresa. Olha só, já é tarde. Menina, eu não queria surpresa não, mas se mesmo já fez. Ela tava feito, né? Eu gostei. Mas cerveja é para ir para onde? Para os vizinhos ou para a cidade? É para a vizinha. Ah, certo. Nós estamos aqui no município de Batalha. Bora mostrar ali o seu... como é que chama? O lago ali. Ah, o tanque, né? O tanque. Olha só. Que a gente põe para me errar. Para temperar o peixe? Para servir. Ah, sim, que joga os coentos, o peixe vem. Então você quase abandonou sua horta. Não é, eu vinha para trabalhar, mas não aguentava, chorando direto. Olha só, onde não tem um currupião, lá na ponta daquela carnaúba. Não sei se dá para ver no vídeo. Vou levar aqui todo dia. Olha aí, você tinha esbotado, tinha visto. Não, eu vi um monte de anum. Eita, aí. Olha só que legal. Aí você não pesca daqui? Não. Essa putaria aí minha. Sei. Olha, pois o coentro vai se acabar já. Eles brincam aí, brigando pelos pezinhos de coentro. Sei. Aí é só cará mesmo, né? Ou é piaba? É, só carazinho mesmo. E parece que não cresce. É todo tempo, não toma só. Também se crescesse não cabia mais dentro do tanque, né? Cabia não. Entendi. Pois muito bem. Aí, aqui está sendo o seu passatempo, por mais que seja difícil, mas é aqui que você tenta distrair um pouco. Justamente, é mesmo. E as bananeirinhas, botaram uns tachinhos. No verão, as bananeirinhas. Olha, essa ali caiu, ó. Preciso tirar. Sei. Muito bem. Chega, pisei na mangueira, eu jurei que era uma cobra. Aqui, ó. Aqui, ó. Chega em show, né? Não, eu falei pronto. Eu tô vendo que você tá tendo mais cebolinha do que coentro. É, coentro tá tendo não. Só plantei agora aquele canteirinho, agora que tá nascendo. Sei. Ah, tô vendo aqui uma coisa que eu não tinha visto nos canteiros por aqui. É o famoso coentro do Pará. Uhum. Que é muito bom. É o mesmo sabor, viu? Pois é, eu... Você adquiriu agora? Meu germe arrumou uns pezinhos e eu plantei e pegou. O bichinho tá bem pegadinho, ó. Tão saindo as sementes. É, e você sabia que aqui empesta tudo? Uhum. A semente sai. Eu tô vendo que os pés de tomate. É mesmo. Os pés de tomate não vai prestar não, não aguenta mais não. Sei. É muita coisa para aguar. Só dentro daquele cercadão tem 22 pés de fruta para me aguar. Todo dia você vem aguar. Todo dia. E aquele, aquele pessoal tá fazendo caminhada? É. Parece que uma diz pra outra que a outra é devassa, né? O que, que é devassa? Você sabe o que é? Pois é, você parece com a avó de Lousa, minha avó. Uhum. Com essa mesma disposição, essa mesma energia. Lousa aí. Do Guaraná. Talvez você não sabe quem é. Eu conheço a de Lousa, que é mãe da Luzia. Não, é outra. Essa é a mãe da tia Miriam, da Lina, minha mãe. Ah, tá certo. Mas
Deixa eu mostrar aqui o seu traje aqui. Ei, traje bonito, tá? Da mulher nordestina, da mulher da roça. Uhum. E você tem uns braços de mulher trabalhadeira. Olha só as veias. As veias. De muita luta, muita história. Já contamos um pouco da sua história no outro vídeo. Uhum. Da dona Alice, que mora aqui nos Cocos já há mais de muitos anos. Muitos anos. Não lembro mais nem quantos anos é. Eu nasci e me criei por aqui mesmo. Ah, sim. É. Dona Alice, pois muito obrigado aqui. Mais um vídeo com você. Só para as pessoas perguntando, cadê a dona Alice, a mulher lá da horta? Nunca mais vim gravar com você. Dizer que o canal passa, tá com 1 milhão, mais de 40 mil pessoas. E você também é parte dessa história. Muito obrigado, agradeço imensamente cada um e cada uma. E agradeço você por deixar gravar. Hoje não está um dia muito legal para a gente conversar, porque você ainda está ainda... Você sempre vai estar de, como é que chama, de sentimento de luto, que para a mãe é o... Sempre vai estar. Mas aí, como está muito recente, essa dor ainda está muito, a gente não vai se aprofundar neste assunto. Mas dizer para você, força, mais do que você tem procurado... Não esquecer, você não vai esquecer, mas saber lidar com a situação tão delicada. Pois mande aqui um abraço, um alô para as pessoas que assistem você. Você já assistiu o seu vídeo, já? Já. Como é que você se achou lá no vídeo? Achei decente. Sim, pô, olhe para cá, para você se olhar. Você tem quantos? Só para as pessoas que não sabem e não assistiu o primeiro vídeo, você tem quantos filhos mesmo? Tenho 6. 6, agora 5, né? Agora 5. Aí você ficou viúva? Ou separou? Separada. Ah, separada. No entanto, você criou sua família aqui. Uhum. Aí tem a dona Graça, que eu vou conversar com ela no outro vídeo. Que... Saber um pouco da história. Que você tem uma filha que aos poucos está perdendo a visão. Tá. E já procurou alguns meios de tratamento que na região não foi possível. Até também por questão financeira também, que tem que ter mais dinheiro para poder ir mais longe. Uhum. No entanto, que no próximo vídeo você vai conhecer a dona Graça, que é a sua filha. Que também é outra dor muito grande para você. Outra batalhadora e sofredora. Tão jovem, né? Ela tem quantos anos? Tão jovem. Tem 42, né? 42. E aí, desde muito tempo, vem perdendo a visão. Já procurou alguns médicos, mas aí nunca encontrou a solução. Portanto, lhe agradeço por mais uma conversa aqui, amiga, na sua horta. Aqui é a dona Graça que mora... Dona Alice. Alice. Graça é a sua filha. É. Que mora aqui em Cocos. Tem muito coco por aqui? Já tem teve. Nada, é só o nome. Só o nome. Pois aqui vai ficar o nome batizado, sabe o quê? De Dona Alice. Pois vamos dar aqui um tchau aqui. Tchau, pessoal. Tenho muito prazer de trabalhar aqui na minha horta. E conversar com o Chico Museu, que é um grande amigo. Obrigado. Você que é minha amiga. Pois é. Eu que agradeço. Estou muito triste, mas... levar a vida para frente, enquanto Deus quiser. Exatamente, vamos continuar a luta. Vamos continuar. Que não é fácil, mas temos que continuar. Temos que continuar. Muita força e fé em Deus. Exatamente. Tá chegando lá um monte de cabra, suas cabras? É. Passa. Passando lá, estão voltando para casa. Estão voltando para casa, essas horas. Já essa hora é o quê? 5 da tarde já? É. Ah, tu não tá com celular não, eu ia perguntar. Você não tem celular? Eu tenho mais. Cadê o seu? Tá aqui. Mostra aí seu celular. Ai, mano, é só pra me receber ligação. Sim, você tem o melhor celular do mundo, porque aí pode cair e virar em três partes, você justamente, monta... monta e fica tá, meio retinho. Agora esse aqui cai, isso cai só uma vez, acabou. Acabou. Ah, de repente você tá aqui e o telefone toca. Uhum. Dona Alice, quer 2 canteiros de cebola? Pois aí você é. Vai correndo. É, sim. Pois muito bem. Pois muito obrigado, vamos dar aqui um tchau. Muito obrigado tchau. Aqui, uma conversa amiga com a dona Alice. Muito obrigado. Força, força, força.